Pagode Total. Atender a menina aqui, ela tá passando mal aqui na frente do palco. Nem segurança, por favor, meta a mão ali, pega ali, porque os caras estão olhando pra cara da menina, pô. Pega ali a criatura ali. Pega ali. Trazer ela no fundo do palco. Chama o Samu aí, Beto. Tem a equipe de atendimento aí? Bora, força! Isso. Cuidado com ela, dá uma água. Então vou ter que meter.